Tesouras Titan são fabricadas desde 1918. Possuem material e aço inoxidável especiais que irão te surpreender. Exclusividade da Brasil Barbershop. Você está preparado para ter em suas mãos a tesoura premium com preço de intermediária? Chega de gastar 500, 600, 700 reais em uma tesoura Jaguar, Tondeu ou qualquer outra. Adquira agora mesmo sua tesoura Titan e se surpreenda.